Hoje eu vou estar explicando como que faz para poder recuperar essas cordas antigas que a gente, obviamente, todo mundo tem, no violão. Aquelas cordas velhas que você vai lá e troca e deixa de lado, joga fora. Tem uma forma de recuperar sim, ela é muito usada em contrabaixo, só que ninguém costuma usar em violão. Mas eu vou estar explicando para vocês como é que fazem isso. Eu recomendo que seja aquela corda que você não esteja usando, porque vai que arrebenta, né? Então é melhor não usar. Eu vou tirar as cordas que estão nesse violão e vou mostrar passo a passo para vocês. E vocês dizem aí no comentário se realmente funcionou. Comigo eu vou falar no final, eu vou fazer uma demonstração no final para ver como é que, mostrar como é que ficou. Então é isso aí. Para poder fazer essa recuperação das suas cordas, vocês vão usar esse copo de alumínio para poder fazer o cozimento dessas cordas. Um copo de vidro americano, vocês vão usar ele só para poder fazer uma dosagem do P, que no caso é o sabão em pó. Vocês vão usar metade do copo. Se precisar, vocês colocam mais. Se não precisar, não tem necessidade. Aí isso vocês que decidem aí. Primeiro você deve tirar as cordas do violão e deixar fácil para poder enrolar e colocar dentro da panela para o cozimento. Vocês enrolem e coloquem tudo dentro de um copo. Nesse copo vocês vão colocar a água e o sabão e deixar cozinhar por mais ou menos 30 a 25 minutos. Depois vocês lavem tudo e enxaguem e coloquem para secar. Após colocar para secar, vocês colocam de volta no violão e fazem um teste para ver se realmente ficou bom. No meu, eu fiz o teste e ficou muito bom. Espero que gostem. Eu vou deixar no final do vídeo um antes e um depois para vocês verem, para ver se realmente ficou bom. Comparação.
I was uptight, wanna let loose. I was dreaming